Fala galerinha, tudo bem? Hoje eu estou aqui para gravar mais um vídeo no canal. E desta vez é um vídeo de slime, como vocês viram no título. Mas, desculpa que tá tampando minha cara, mas não é uma slime qualquer. É uma slime feita pela Siri. Caso, como o meu não é iPhone, não é a Siri. É a Google Assistente. Mas enfim, né? É a Google Assistente. Mas enfim, eu vou aqui fazer com vocês, que é esse aplicativo daqui, ó. Ó, pra vocês verem, ó. Google. Peraí, foca, querido. Vai, foca. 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 Não tá pegando muito. Mas é a Google Assistente. No caso, tá o nome assistente. É grátis, tá, gente? Pra você baixar e tal. E eu vou colocar aqui. Mas antes, já vai deixando o seu like, se inscrever no canal, tá? E tocando no sininho. Pra você não perder nenhum vídeo. Pera aí, gente, tem que colocar. Ok, Google. Ok, Google. Ok, Google. Ok, Google. Ok, Google. Próximo. É aí o negócio que tem que fazer e tal. Enfim. Pera aí. Pera aí. Pronto, tá aqui já ela. Ó. Ó, deixa eu falar. Olá. Oi, Juliana. Como posso ajudar? Enfim, né? E vai funcionar aqui. A cola é normal. Eu tenho cola transparente. Pera aí, gente, que ela tá... Então... Ai, meu Deus, deixa eu tirar aqui, senão ela vai ficar ouvindo minha voz. Ah, enfim, eu vou colocar aqui, tipo, número 1 ou número 2. O número 1 vai ser, tipo, pouca cola. O número 2 vai ser muita cola. Aí depois vai ter... Você prefere azul ou rosa? Entendeu? Aí ela vai escolher. Aí depois o ativador eu não vou colocar, né? Porque é o ativador que eu tenho. Aí depois vai ser esses daqui que vão ser as coisas que é pra colocar. Tipo, creme, shampoo, detergente, né? E tem um óleo de bebê que eu vou depois lá pegar. E aqui tá o nosso pote e nossas colheres, né? Eu vou lá pegar o resto. Mas, gente, já vai deixando o seu like, tá? Se inscrevendo no canal e tocando no sininho pra você não perder nenhum vídeo. E se esse vídeo bater a 20 likes, eu vou estar aqui com a das enquetes do Instagram, beleza? Então, vamos lá. Ó, gente, fui aqui pegar. Tem bem pouquinho aqui, mas enfim, eu vou usar. Vamos lá, gente. Vamos começar por muita cola ou pouca cola. Escolha um número aleatório de 1 a 2. Tudo bem. Ah, tá pesquisando. Pouca cola, gente. Vou ter que colocar pouca cola. Ó, gente, vocês verem que é verdade, ó. Número 1. Então, vamos lá, né? Pouca cola. Ó, isso aqui de colinha tá bom, ó. É pouco. Deixa eu guardar agora. Vamos lá, gente. Prosseguindo. Ai, pera. Agora vai ser o corante. Bora lá. Siri. Ah, não, gente, peraí. Gente. Siri é a assistente inteligente da Apple. Ela é muito espirituosa. Enfim, ela tá falando aqui coisa doida. Aqui eu tenho corante azul e corante rosa. O corante azul vai ser o 1 e o corante rosa vai ser o 2. Siri, você gosta mais de azul ou rosa? Ah, não, peraí. Escolha um número aleatório de 1 a 2. Tudo bem. Eu vou fazer de novo. Tipo, vai ser 1, 2 e o 3 vai ser as duas cores. Siri, escolha um número aleatório de 1 a 3. Um minutinho, por favor. E ela tá pesquisando. Ela ama o número 1. Deixa eu fazer de novo. Siri, escolha um número aleatório de 1 a 3. Tudo bem. Vamos ver, né, se ela ama o número 1. 3.
Gente, vamos lá, né? Essa daqui é a última que vale. Então, vamos lá. Se é 3, tem que ser as 2. Vamos lá. Vou aqui adicionar um pouquinho dessa daqui. Ó. Isso aqui. Vou adicionar um pouquinho dessa. Ai, peraí, calma. Vou pegar aqui, que é melhor. Vamos ver se agora vai coisar, né, gente? Se vai pegar a cor. Tá misturando. Ó, gente, ficou essa corzinha, um roxinho. Vou adicionar mais corantezinho aqui, o que sobrou. Vamos lá. Enfim, foi roxo, foi. A Siri que escolheu. Agora, eu vou deixar esses negocinhos de lado. E a gente, vamos lá. Eu vou mandar ela escolher o número aleatório de 1 a 4. Então, esse aqui vai ser o número 1. Esse daqui é o número 2. Esse é o número 3. E esse aqui é o número 4. Em sequência, de menor para maior. Siri, escolha o número aleatório de 1 a 4. Pode deixar. Ela tá pesquisando. 1, ó. 1. Tá vendo, gente? Tá vendo? Vamos lá. Número 1. E eu vou ainda escolher o outro número. Eu ainda vou escolher aqui o outro número. O outro, eu vou adicionar só, gente, é só umas gotinhas, tá bom? E agora nós vamos de novo, né? Vamos lá de novo. Siri, escolha o número aleatório de 1 a 3. Tudo bem. 3. Isso aqui que ela escolheu. Que agora eu coloquei assim a sequência, tá? 1, 2, 3. Então, vamos lá. Vou adicionar aqui um pouquinho de detergente que a Siri mandou. Agora vamos lá. Gente, vamos lá de novo, porque eu quero só a última vez. Siri, escolha um número aleatório de 1 a 2. Claro. 1. Ela ama, né? Como é que você soube a senha dele? Não, eu coloquei na tela inicial, ó. Sim. Gente, minha mãe tá ali olhando. Tô fazendo. Explode o personagem. Quer me ver infeliz. Gente, já coloquei aqui o creme. Coloquei aqui o creme. Agora vamos lá mexer. Gente, ó, nesse vídeo nós percebemos que a Google Assistente ama o número 1. Ela demora muito nos vídeos. Agora vamos lá. Gente, agora já que já tá pronta aqui a nossa slime, ainda falta o glitter. Então vamos lá. Eu não mostrei o glitter pra vocês, eu esqueci. Vou lá pegar os glitter. Gente, continuando, aqui tem as duas cores de glitter. Isso aqui é roxo e azul? Roxo. Tem que mostrar a tua cara. Ai! Esse aqui é meio que um roxinho meio azulado e aqui é o dourado. Então vamos lá, né? Vamos lá, né, Siri? Por isso que tu demora a ter os vídeos. Gente, Siri, escolha o nome... peraí. Siri, escolha um número aleatório de 1 a 2. Claro. 2. 2. Gente, eu vou colocar bem pouquinho.
É um tiquinho só. Pronto, coloquei. Agora, ai, gente, olha essa cor. Vai logo, Juliana, vamos fazer uma... Gente, ficou linda. Nossa, aquele menino ficou tão bonitinho nas fotos. Enfim, gente, olha só. Gente, agora, vamos lá. Olha como é que ficou. Agora a gente vai ativar pra eu terminar. Ó. Vamos lá. A gente vai adicionar aqui uma gotinha. Então, gente, ó. Ó, já deu? Gente, essa Siri, eu acho que a Siri sabe fazer slime boa, viu? Pera aí. Siri, você sabe fazer slime? Abrindo slide. Nossa, ela pensa que é slide, pera. Qual é a sua cor favorita? Deixa eu ver. Eu diria arco-íris. É, ela gosta de arco-íris, gente. Ó, pra vocês verem, se colocar uma gotinha já ativou. Ó, gente. Pra vocês verem. Ó, gente. A gente já tá aqui. Quase pronta essa slime. Mas ainda tá grudenta. Deixa eu adicionar mais um pouquinho. Ó, gente. Eu tô quase terminando, só deixa eu terminar de ativar. Minha irmã querendo fazer a salada, mas ela não pode. Ela não pode, né? Gente, tô aqui terminando. Gente, eu vou falar pra vocês aqui, um dos meus amigos que tem canal no YouTube. Quem tem canal aqui no YouTube é o meu amigo Elton, ele tem um canal. Meu amigo João tem um canal também. Ai, peraí. Deixa eu ver quem mais da minha escola. Eu acho que... meu amigo Gustavo tem. E minha amiga Tainá, ela ainda vai colocar um canal. Minha amiga Milena, mas não é da escola, também tem. Ó. Ela ficou muito gostosa, essa slime. Feita pela Siri. Gente, olha o clique. Ficou bem boa. Deixa eu terminar de rapar aqui o potinho. Ficou boa, gente. Lembrando que a Siri escolheu as duas cores de corante, o detergente e o óleo de bebê. Colocou o glitter dourado e colocou também o creme e colocou a cola. Gente, a Siri quis pouca cola. Não entendo a Siri. Gente, eu aviso você. Se você não é inteligente, me desculpe, estou fazendo tudo que eu posso. Porque de vez em quando, gente, a Siri, ela não me escuta. Ela não me escuta. Mas então, galerinha, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Já deixa o seu like, tá? Se inscreva no canal. E, gente, essa slime, coloca nos comentários que cor ela ficou. Porque ela tá um roxo, meio azul, meio, sei lá, ó. É porque aí na câmera ela tá uma cor bem mais diferente do que eu tô vendo aqui. Uma slime glitter que ela ficou. Ó, gente, se vocês quiserem eu faço a parte número 2, tá? Desse vídeo eu vou estar fazendo. A parte número 2 com a Siri, com outros ingredientes, ó. Ó. Outros ingredientes. Então, né? E um beijinho e até o próximo vídeo.